Como é que foi, Sr. Professor? Para a primeira noite. Se bem, meu. É? Gostaram todos os meus alunos fossem assim. Muito bem. É? Seria muito menos chato, meu. O senhor está a dizer que aprendeste bem? Era bom que os outros também fizessem assim. Fizessem assim, meu. Porquê? Porque as pessoas às vezes demoram, são muito teimosas e demoram muito tempo a aprender a fazer as coisas. Como é que é agora? Baby steps, não é, professor? Exato. Baby steps, devagarinho. Fazes uma aranha, experimentas um ré maior, experimentas o pattern, experimentas um horse with no name. Pronto, já tens aqui. Ok, chega. Vá, despedidas, vá, vamos lá. Tchau. Tchau, Maria. Tchau, Maria. You're gonna be hearing this all day. You're gonna be hearing this all day. Tchau, fechei.